15 de julho de 2023. São João acende a fogueira. Só que dessa vez não vai ser São João, vai ser a Claudinha. Vamos acender a fogueira no sítio Imbuia. Aí, Claudinha. Vejam a cara dela de impressionada. Ah! Lá vai, lá vai. Vai dar fogo, vai dar fogo. Será que não vai pegar nos cabos de alta tensão? Tá pegando fogo. E... O fogo da Claudinha tá fraquinho. Aí, agora vai. Fazer queimando de cima pra baixo. Fala grande. Tá cheirosa, Claudinha. Meu Deus do céu. Aí, começou. A gripa que faz pegar fogo. Obrigado a vocês todos por fazer parte de nossas vidas. Aí, Cada um de vocês. galera. Valeu. Tudo show de bola. Agradecer nosso amigo Imbuia. É isso aí, obrigado, Imbuia. Sítio Imbuia aí, galera. Agradeço, pessoal! Aí, festa junina aí no Sítio Imbuia. Ah, legal, tu fica me filmando, te filmando, não aparece nada. Oh, sim, ó. Pronto, oi. Só assim, devagarinho. Só um monte de vagalume. Tá me filmando, não tá aparecendo nada. Tem uma esquimó aqui hoje. Direto de Pernambuco, uma esquimó. Direto de Pernambuco para... Carioca, agora. Agora o carioca. Olha que tá ficando bonito. Aí, Miguelito. Mas ela quer ficar. mestre! Ah. Pegou, menino. Ah, ela quer se queimar, e quando não se queimar, não sai de lá. Empurrou o pau lá dentro do fogo. Que história é essa aí, meu? Como é que eu pago agora? Não apaga. Agora tem que deixar queimar. É isso aí, o sítio Imbuia nos presenteando com essa bela fogueira na nossa comemoração das nossas festas julinas. Julinas de julho! Agora eu quero ver quem é que vai pular a fogueira! Claudinha, tu acendeu, agora tem que pular! Pula fogueira, ai, ai. Pula pro berço, ioiô. Pula pro berço. É isso aí! Pula pro berço, ioiô. Pula pro berço, ioiô. Cuidado para não fiquei. Temos que aparecer, né? É nóis! É Hulk, direto do sítio Imbuia, em Agrolândia, Santa Catarina. Rolândia. Vai aparecer. Ah, todo mundo ali na. Vamos lá. Tem que ser durante o dia. Cuidado pra não